Em abril, eu te apresentei a nova Nissan Frontier. A picape ganhou uma restilização e ficou bem mais legal, né? Agora ela chegou para testes e eu quero te mostrar 5 pontos positivos e 5 coisas que eu também não gostei. Quer saber o que é? Roda a vinheta! E o primeiro ponto positivo da Frontier é o visual, né? Vem dar uma olhada aqui. Bom, visual parrudão. Para começar, essa grade enorme, toda alta, com uma moldura bem grossa, com o nome Frontier aqui. No caso dessa versão de topo que nós estamos falando, a Platinum, ela é cromada. Detalhe, a partir da versão intermediária, a gente tem esses faróis com 4 projetores em LEDs, ficaram muito legais, deram uma personalidade muito especial para a picape. O capô parrudão, todo vincado, todo musculoso também, faz parte aí do novo visual dela. E o para-choque todo redesenhado, mais agressivo, com o nicho aqui, ó, do farol de neblina vertical. Bacana, vamos passar aqui para a lateral. Versão de topo tem rodas de 18 polegadas, de duas cores. A gente tem estribo e rack de teto. E você vê que ela mantém aqui, ó, o visual parrudão. O compartimento de carga ficou mais alto também. Acabou que a caçamba ganhou mais volume com isso. E a traseira, aqui na traseira a gente tem o nome Frontier em baixo relevo, marcado. E esse para-choque traseiro ganhou aqui, ó, um rebaixo que acaba sendo o quê? Um degrau para você ter acesso à caçamba. E aqui, deixa eu te perguntar uma coisa. Sentiu falta de alguma coisa dando essa olhada geral na picape? Olha só. Versão de topo, mais de 300 mil reais. Santo Antônio, a gente não tem, e nem capota marítima. Tudo o acessório que você vai ter que comprar à parte. É mole. O segundo ponto positivo da Nissan Frontier é que a tampa da caçamba ganhou um sistema que deixou a abertura e o fechamento super leves. Bom, já que eu estou te mostrando aqui o compartimento de carga, ele traz uma divisória ali para dar uma organizada na carga e uma tomada de 12 volts, mas eles vacilaram com uma coisa. Eles vacilaram que não tem nenhuma iluminação aqui, mesmo na versão de topo, né? Isso, para mim, seria muito mais bacana de ter uma iluminação aqui do que uma tomada, mas bora lá. Ficou faltando, né? O terceiro ponto bacana da Nissan Frontier é que ela tem teto solar. Pode parecer besteira, mas nenhuma outra picape média no Brasil tem esse equipamento, nem na versão de topo. E essa aqui tem, na versão de topo. O quarto ponto positivo da Nissan Frontier é o comportamento do motor em baixa rotação, em baixa velocidade. Olha só, a gente tem um motor aqui 2.3 a diesel, com 190 cavalos de potência e 45,9 kg de torque. Bom, é muita força, né? Mas o que importa aqui é o seguinte, ele é biturbo, ele é um motor biturbo, quer dizer, ele tem um turbo para baixa rotação, para quando o carro está indo mais devagar, e um turbo para quando o carro está com um desempenho melhor. Então, o que a gente está falando aqui então no caso de hoje? O destaque é que ela tem um ótimo comportamento em baixa rotação, em baixa velocidade, que você vai usar na cidade. Então, na cidade com esse carro, você não precisa ficar subindo giro, reduzindo marcha para vencer uma subida ou fazer uma retomada, entendeu? Então, isso é muito bacana, porque você roda muito com a picape também na cidade e é ali o ponto fraco. Então, é isso aí. Bom torque em baixa rotação. Finalmente, o quinto ponto positivo da Nissan Frontier é justamente a capacidade fora de estrada dela. Então, não é nada de outro mundo. A gente tem aqui tração 4x4, reduzida. A gente também tem um modo específico aqui para o off-road, um modo de condução específico que dá um ajuste no sistema de tração do carro. E a gente tem controle de descida e a gente também
tem o bloqueio do diferencial traseiro eletrônico. Então esse é todo o aparato off-road dessa picape e te dá ali muita calma, te dá muita confiança para quando você for pegar uma terrinha, né? Agora vamos falar de coisa ruim, hein? Os 5 pontos negativos da picape Frontier. Bom, a primeira coisa que eu vou falar com vocês é quase inacreditável. Essa picape, ela tem, dentro aqui dos vidros elétricos que ela tem nas 4 janelas, função um toque só pro do motorista, assim mesmo para abrir. Para fechar, eu tenho que manter aqui o dedo no botão o tempo todo, né? E as outras janelas, a gente faz isso tanto para descer quanto para subir, né? Lembrando que esse carro custa mais de 300 mil reais. A gente está na versão de topo e isso é o cúmulo da economia de palito. O segundo ponto negativo da Frontier é o acabamento do painel, olha só. Só tem plástico duro aqui, ó. Você olha o painel todo, não tem um aplique em couro, não tem um material de toque macio, não tem nada. E tem coisa ruim também, ó, o tapete em borracha. Bom, vou aproveitar para falar, o console, que não tem nenhum espaço realmente bom para guardar seus objetos que você carrega. Voltando para o acabamento, a gente vê que melhora para o lado de cá. A gente tem bancos em couro na versão de topo Platinum, a gente tem um pequeno aplique aqui em couro nas portas e no apoio de braço. Mas, né? Pô, o painel tem que ser mais bem cuidado, porque tá ali na frente, tá na visão de todo mundo que tá dentro do carro. Então, eu acho que o pessoal vacilou. Versão de topo, vou falar mais uma vez, mais de 300 mil reais, 320 mil reais, fica complicado você ter um painel só de plástico, né? Fica ruim. Galera, terceiro ponto negativo da Frontier é que o assento aqui do banco de trás, ele é muito baixo em relação ao assoalho. Então, você acaba ficando com essa posição aqui na perna, que é muito cansativo, principalmente em trechos mais longos, né? Então, a gente sempre chama atenção disso, porque às vezes na cidade você não presta atenção nisso, mas para viagens mais longas, isso aqui faz muita diferença, faz muita falta mesmo, beleza? Quarto ponto negativo da Frontier é que agora a picape utiliza o Arla 32. Esse aditivo aqui, ele faz parte de um sistema de pós-tratamento de gases do escape que ambientalmente é legal. Só que na prática ali no dia a dia, ele vai te exigir atenção, porque ele vai ter que estar sempre abastecido. Ele tem também, esse abastecimento dele tem um custo, porque ele tem um custo no posto de combustível. E também ele está sujeito a algum problema, como já aconteceu em outros modelos. O quinto ponto negativo da Frontier, para a gente matar aqui esse teste, é o conforto da suspensão, que ela pula demais. Isso é comum em todas as picapes médias. Só que a Nissan bate no peito e fala que essa picape aqui, ela tem aqui atrás uma suspensão que traz a arquitetura multilink, que ela tem muito a ver ali com conforto e também uma boa estabilidade da picape. E ela conjuga com o quê? Com o eixo rígido, que é aquela suspensão robusta para carregar a carga. Só que, o que ela entrega? Realmente, assim, ela pode ter uma suspensão multilink traseira, mas ela não entrega conforto, o fato é esse. Pessoal, então, essa foi a nova Nissan Frontier. Se você se interessou pelo modelo, na descrição do vídeo tem um link com o teste completo dela, com ficha técnica, com tudo. Bom, se você ainda não é inscrito no nosso canal, considere se inscrever. Se você já é inscrito, ative aí o sininho para receber notificações e siga a gente nas redes sociais. Eu fico por aqui e até o próximo vídeo. Abraço, valeu!